catch another flight. The apple bottom make her wanna bite. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go. You could have anybody, any money mo. Cause when you were born. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, Jardins Itália. Pra te mostrar essa mansão maravilhosa. Pensa numa casa top. Pensa numa casa grande, bonita, bem acabada. Acho que é um dos melhores acabamentos que tem aí dentro do condomínio. Olha a fachada, que imponência. A fachada ela conta aqui com paisagismo, paredão de vidro refleta, porta vence na vida, piso teto de 6 metros de altura. Olha essa passarela de pedestre. Plantinha aqui dos dois lados, revestimento em pedra, garagem confortável para 5 veículos, 3 cobertos, 2 na rampa de acesso, que é no Fugir, perfil de LED que sai da parede, vai pro teto, pergolado, acompanha o perfil de LED aqui em cima, iluminação completa, e detalhe, o imóvel vai repleto em armário para você, e ainda conta com energia fotovoltaica, é isso mesmo. Agora deixa eu te mostrar um pouco da parte interna desse imóvel aqui, eu tenho certeza que você vai se encantar. E eu gostaria que você ficasse até o final do vídeo, porque eu vou te... Porque no final do vídeo eu vou te falar o preço, eu tenho certeza que você vai se surpreender. Olha o paisagismo, já em fase adolescente, então não precisa ter aquele cuidado inicial. Só observando que a rampa de acesso aqui do pedestre, revestida na pedra, garagem bem ampla. Ele colocou soleira em tudo, observa pra você ver o acabamento do imóvel. É top, tá? Você passando pela garagem, você não molha, você tem essa passagem aqui, ó. Para você entrar aqui na passagem principal, você observa que é ripado em tudo. Olha o que, que ele fez. Ele deixou um escaninho aqui para você guardar as bicicletas, os trem, bem isolado e bem escondido também. Olha isso. Porta piso-teto com 6 metros de altura. Essa porta é no Kumaru. Uma porta de madeira maciça, top. Você pode observar, ela é pivotante, mas ela é até pesada. Seja bem-vindo ao seu novo lar. Pé direito duplo aqui na sala. Sala é confortável aí para 2 ou até mais ambientes. Olha isso. Todo porcelanato do imóvel 1,23 por 1,23. Logo aqui na entrada do lado esquerdo temos um lavabo. Você pode observar que é tudo na pedra importado. Olha isso. Vamos aqui, deixa eu te mostrar. Vamos acelerar o vídeo. Senão fica aqui namorando a casa. Aqui seu home cinema, sua sala de TV, bem isoladinha, persiana automatizada, 3 tipos de iluminação para cada ambiente, LED, paflon, coxineiro. Olha esse pé direito, pensa numa casa top, ampla, arejada. Aqui à nossa direita temos a esquadria, um lindo piso teto também, você pode abrir tudo igual eu fiz naquela ali, ó. Você integra todo o ambiente e você recebe a iluminação e a ventilação natural. Cozinha vai ser repleta em armário, igual eu já disse no início. Eu não consegui ligar esse perfil de LED aqui, mas tá tudo funcionando, tá? A área de lazer ficou sensacional, mas ela eu vou mostrar por último, tá? Vamos aqui na parte íntima. Pessoal, corredor íntimo, que dá acesso a todas as suítes. São 4 suítes plenas, mais aqui nessa parte íntima, tá? Primeira suíte, com espaço top. Tem iluminação no cortineiro também, paflon. E sanca em gesso, rica em tomada, então você pode movimentar bem seu quarto. Banheiro da suíte ficou top, com cuba de sobrepor, as bancadas todas no crema marfil junto com o nicho também tem iluminação, olha lá pra você ver. Tem água quente nas torneiras, no chuveiro. Ele deixou espaço aqui para você fazer seu roupeiro. Segunda suíte, segue o mesmo padrão da primeira, ponto para ar-condicionado, câmera frigorígena na verdade. Já tá tudo pronto, a terceira suíte segue o mesmo padrão. Agora vem cá, suíte master, suíte de quem faz o Pix gigante. Espaço aqui só para você fazer, colocar sua cama, seu painel, seu guarda-roupa, você faz ele em formato de L, se quiser chegar até no limite aqui da porta você chega, então vai ficar um big de um armário. Diferença que as persianas você tem acesso ao jardim, tá? Agora olha esse banheiro. Pensa num banheiro bonito, 2 chuveiros, 2 cubas, tá? E um nicho aqui, ó, com iluminação. E mais esse nicho aqui também, com iluminação. Eu deixo a soleirinha aqui, ó, pra você colocar seu box. Fica um banheiro maravilhoso. 2 cubas, 2 chuveiros, um pra cada pra não dar briga, tá? Então, ficou top. Iluminação no cortineiro ali também, ponto, ar-condicionado.
Agora vem comigo, deixa eu te mostrar a cereja desse bolo aqui, que é a área de lazer desse imóvel. Ficou chique demais, gente. Olha a vista do seu living aqui por um outro ângulo. Bem grande, sala de TV, sala de jantar, sala de estar, sala de TV individual. As pedras da cozinha ficou bem diferenciada, olha isso. As esquadrias de alumínio, tudo da linha Suprema, né? Da linha mais top. As esquadrias aqui também, um deck de madeira. Ficou top demais esse paisagismo. Ele colocou travestino romano em volta da piscina todinha, tá vendo? E a piscina conta aí com hidromassagem, cascata. A cascata sai aqui, ó, só pra você ter noção. Já começa por aí. Tem prainha molhada, tem um espaço aqui pra você tomar banho aqui na hidromassagem, aproveitar a hidromassagem. E a piscina aí com uma raia boa, você pode mergulhar tranquilamente. Agora a área de churrasco aqui, ó, no ripado em cima também. Olha isso, a churrasqueira vai ser ali, vai ser aquela churrasqueira de parrilha argentina, vai ficar top. Você pode usar a bancada aqui, colocar suas banquetas e mais uma mesa de churrasco aí e receber confortavelmente seus convidados. Olha isso. Como você pode observar, ainda tem uns detalhes ainda para finalizar, inclusive os armários, tá? Deixa eu te mostrar aqui por um outro ângulo. Igual eu já falei, água quente no chuveiro, nas torneiras, tá? Piscina aquecida, ripado em tudo, ó, piso, teto, com perfil de LED, que o perfil de LED eu não consegui ligar ele também. Aqui, lavanderia, mais isolado, ali tem uma dispensa, tá só uma bagunça. E mais um banheirinho aqui de serviço. Ficou top o imóvel. Pessoal, imóvel completo, 324 metros de área construída, 596 metros de terreno, repleto em armário, energia fotovoltaica, água quente nas torneiras, no chuveiro, piscina na partilha com aquecimento, hidromassagem, cascata, por apenas 4 milhões 890 mil aqui no Jardins Itália, localização top de linha aqui em Goiânia. Então corre, se você gostou desse imóvel, já corre, agenda sua visita aí, eu tenho certeza que você vai se encantar com esse imóvel.